isso, tá bom. Ah, tá. Vamos, pode tomar à vontade. Mas aí mostra aí, mostra aí. Eu vou ajudar ele, mostra ali a fio ali. Fala aí, fala aí. Ele vai concluir. Ele vai botar a mão no bolso. Tá. Aí, pessoal. Onde que tá o... Ó, bolsinha azul. Vocês estão, que eu vou mandar um abraço pro pessoal de vocês. Estou de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Mestre Índio, Capoeira Oxóssi, Mestre Capelão, você pode buscar no YouTube. E agora, nosso pessoal aqui vai tirar uma foto. Tá? E ele vai botar a mão no bolso. Vai botar a mão no bolso, vai pagar o feijão pra todo mundo. Pegar o feijão é o Alex, vai Alex. Viva campeão. Tá difícil. Cadê? Gente, tá difícil. Cadê? Vai, fala. Essa vai pro filme, viu? Essa vai pro YouTube. Com calma, olha, a gente aceita talão de cheque, cartão de crédito. Cartão de crédito. Tá? É. Qual é o seu nome mesmo? Capelão. Capelão, obrigado. Eu vou tirar uma foto. Vai, vai.